E teve posse também no Tribunal de Justiça do Rio. O desembargador Ricardo Cardoso é o novo presidente do tribunal. A cerimônia foi acompanhada por autoridades, entre elas o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, os ministros do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso e Luiz Fux, o presidente da Assembleia Legislativa, Rodrigo Bacelar, o prefeito do Rio, Eduardo Paes, e o presidente da Câmara Municipal, Carlo Caiado. O desembargador Ricardo Rodrigues Cardoso foi eleito presidente do TJ do Rio de Janeiro para os próximos 2 anos e tem o desafio de digitalizar os 500 mil processos restantes dos mais de 6 milhões que já foram modernizados pelo tribunal. O novo presidente quer implementar uma reforma administrativa. Entre as medidas já anunciadas está a criação da Secretaria-Geral de Responsabilidade Social e Sustentabilidade do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Nós temos que levar para a população, facilitar o amplo acesso através de uma justiça itinerante para aqueles que não podem vir aos locais, às varas. Nós temos que pensar no setor, existem vários, mas setor de perícia, setor, ou seja, tudo aquilo que eu possa atender a uma população mais carente numa sociedade tão desigual que a nossa.